É um legado, um verdadeiro legado, para que as pessoas possam curtir o campo, curtir a semente. Todos nós somos uma semente. E eu vejo isso, trago do meu DNA essa força da mulher. Estou muito honrada de fazer parte desse projeto. E a família assim se fez. Eu traço meu rumo, as rédeas em punho. Digo, é minha vez. BASF. We create chemistry.